Caros amigos, bem-vindos a mais um episódio de Hoje no Mundo Militar, um canal exclusivamente dedicado à discussão de temas militares atuais. Neste vídeo, falaremos sobre os 100 anos dos blindados no nosso país. E se ainda não está inscrito no canal, inscreva-se já e acione o sino das notificações para não perder nenhuma novidade. A RP Trader é a maior empresa de terceirização de prospecção B2B do Brasil. Se o seu negócio tem orçamentos apertados e equipes pequenas, a RP Trader é a solução que você procurava. Deixe nas mãos da RP Trader a prospecção de novos clientes e se concentre naquilo que a sua empresa sabe fazer de melhor. Os links e os meios de contato estão aqui na descrição. Em 1916, o mundo estava literalmente atolado numa guerra praticamente imóvel na Europa, com grandes exércitos entrincheirados na linha da frente. Toda essa imobilidade resultava em grandes baixas devido ao emprego de armas revolucionárias para a época, como as metralhadoras e principalmente as novas peças de artilharia, muito mais precisas e com uma cadência de tiro muito maior do que os modelos em uso no século XIX. Alguma coisa tinha que ser feita para quebrar a monotonia da linha da frente, com os britânicos surpreendendo o mundo em setembro de 1916 com o tanque de guerra. A sua estreia operacional ocorreu durante a terrível Batalha do Somme, uma batalha que durou 6 meses e meio e que envolveu 3 milhões de homens, dos quais cerca de 1 milhão foram mortos ou feridos naqueles terríveis e intensos combates. O blindado espalhou o pânico pelas linhas alemãs, já que era imune aos fuzis e às metralhadoras da época. O grande sucesso britânico levou outros países a desenvolverem projetos próprios, com destaque para os franceses da Renault com o seu modelo FT-17. Ao contrário de outros blindados da época, que eram gigantescos e com tripulações de até 8 homens, o Renault FT era muito pequeno, leve e compacto, pesando menos de 7 toneladas e com uma tripulação de apenas 2 homens. Com o comandante em pé no interior da torre, manejando as armas, e o condutor sentado à frente. Tinha uma excelente blindagem para a época, com 22 mm na sua parte frontal, suficiente para resistir a disparos de fuzil e de metralhadora. Vinha muito bem armado com um canhão de 37 mm, podendo ainda receber uma metralhadora de 8 mm, capaz de realizar muitos estragos no adversário. Era impulsionado por um pequeno motor Renault de 4 cilindros e de 4,5 litros com 39 cavalos, suficiente para impulsioná-lo a uma velocidade máxima de 7 km por hora. O Renault FT-17 surpreendeu o mundo em 1917, quebrando o paradigma dos blindados grandes e pesados. O sucesso desse veículo foi tão grande que, após o fim da guerra, muitos países se estrearam no mundo dos blindados com o Renault FT-17, e dentre esses países estava o Brasil, com esse blindado chegando ao nosso país pelas mãos do então capitão José Pessoa Cavalcante de Albuquerque, enviado para a França em 1917, onde teve contato com os tanques de guerra, assimilando também as novas doutrinas envolvidas no seu emprego no campo de batalha. Organizou, fundou e liderou a primeira companhia de carros de assalto em 1921, formada por 12 veículos Renault FT-17. No início, os blindados enfrentaram forte resistência de muitos setores do exército, já que a cavalaria hipomóvel tinha uma tradição secular no nosso país. Mas nos anos 30, a tendência mundial de motorização da cavalaria era inevitável, com o nosso país recebendo, em 1938, o italiano Fiat Ansaldo L335. Um blindado leve, com pouco mais de 3 toneladas e armado com 2 metralhadoras de 8 mm. Mas foi a partir de 1941, graças à aliança estabelecida com os Estados Unidos, que o Brasil começou a receber blindados realmente modernos e apropriados para o combate, com cerca de 350 veículos M3 Stuart, dos mais variados modelos, chegando ao nosso país, um blindado armado com canhão de 37 mm e uma metralhadora .30 Browning. Foi apelidado pela tropa brasileira de Perereca, devido à sua cor verde e por pular muito ao passar por terreno acidentado. Nessa mesma época, começou a chegar ao Brasil o M3 Lee, com um design diferente do habitual, armado com um canhão na torre de 37 mm e um obuseiro de 75 mm no chassi.
com o nosso país recebendo 104 unidades dos modelos M3A3 e A5, que mudaram completamente a doutrina de emprego de blindados pelo nosso exército, que abandonou definitivamente a doutrina militar baseada em conceitos táticos da Primeira Guerra Mundial, adotando uma doutrina mais adequada para os combates que se travavam na Europa. E também nessa mesma época, o Brasil recebeu o M8 Greyhound, um carro antitanque leve indicado para a missão de reconhecimento. Armado com canhão de 37mm numa torre giratória e duas metralhadoras calibre .50, com esse veículo servindo de base para a criação do primeiro esquadrão de reconhecimento. O M8 foi decisivo para a campanha da Força Expedicionária Brasileira na Itália, se destacando em todas as batalhas nas quais os nossos soldados se envolveram. Perto do final da guerra, o nosso país começou a receber o M4 Sherman, o blindado médio padrão dos Estados Unidos, um veículo com peso variando à volta das 35 toneladas, com as versões recebidas pelo Brasil vindo armadas com canhão de 76mm. Veículos que nos anos 50 foram complementados pelo M41 Walker Bulldog, um blindado que nos anos 80 foi modernizado pelos brasileiros da Bernardini, que substituíram o seu motor a gasolina por um a diesel, trocando também o canhão original de 76mm por um de 90mm. Entre os anos 70 e 80, o nosso país era uma autêntica referência internacional na área dos blindados, com a Engeza construindo dois autênticos ícones. O EE-9 Cascavel, um veículo 6x6 de 12 toneladas armado com canhão de 90mm, muito ágil e veloz e por isso perfeito para o reconhecimento. E o EE-11 Urutu, um blindado anfíbio de transporte de infantaria feito sob medida para as necessidades brasileiras. Foi também nessa época que a Engeza projetou o Osório, o primeiro main battle tank brasileiro que se destacou em testes realizados pelo exército saudita no final dos anos 80. O Osório era superior até mesmo à primeira versão do M1 Abrams norte-americano e só perdeu a competição saudita devido a uma forte pressão diplomática dos Estados Unidos. Entre o final do século XX e o início do século XXI, o nosso país começou a receber novos blindados, como o M60A3 TTS, equipado com um avançado sistema de visão noturna, e o alemão Leopard 1, nas versões A1 e A5, com muitos desses modelos tendo sido profundamente modernizados. No século XXI, o Brasil começou a operar o espetacular Guarani, visto como um dos blindados 6x6 mais modernos do mundo, capaz de receber uma ampla gama de armas e de sistemas óticos e de visão noturna, tornando-o perfeito para o combate moderno. E recentemente, o nosso exército iniciou planos para a obtenção de um blindado de transporte 8x8, uma espécie de Guarani 2.0. E também planos para a obtenção de um novo blindado para substituir o Leopard 1A5, planos que, se não sofrerem atrasos, prometem começar a dar frutos até no máximo o final dessa década. Se gostou do vídeo e se quer incentivar o canal, não se esqueça de deixar aqui o seu like e de o compartilhar com seus amigos. E não esqueça de conferir as incríveis novidades da loja. Além de adquirir aquele presente super bacana, ainda estará apoiando diretamente o projeto do Hoje no Mundo Militar. O link da loja está aqui na descrição.